Pronto, galera. Pronto, agora tá resolvido aqui. Tem um túnel aqui passo embaixo da ferrovia. E aí a gente liga, conecta. Tentei ajeitar a ponte aqui, ficou meio desnivelado aqui. Deixa eu subir mais um pouquinho. Essa parte aqui. Aí, também. Tá legal. Aqui. Beleza. Ficou bem ondulado aqui. Tá com bug nesse mod de mover. Ele fica. Vai descendo lá para a área industrial. Ele fica. A árvore aparece embaixo, né? A árvore que construiu em cima. A gente sobe aqui. Vamos ver aqui. Sobe aqui um pouquinho. Mas fica nivelado. Parece que ele afunda na ponte aqui, né? Sei lá o que que acontece aqui. Ó. Vamos baixar aqui. E a gente baixa aqui esse node aqui também. Queria era nivelar, cara, mas sei lá. Vou subir esse cara pra ver se nivela. Nivela um pouco aqui, ó. Beleza. Esse aqui eu vou erguer um pouquinho, vamos ver se fica melhor. Ah, ficou melhor. É na ponte aqui, a gente sobe um pouquinho. Sobe aqui um pouquinho. Sobe também esse segmento. Sobe. Sobe. Tá bom. Isso aí. Então agora tá. Agora tá conectado. Da rodovia, dá pra gente desenvolver pra cá. Agora tem trem, tem estação terminal de carga. Tem estação de trem de passageiro, aqui vai ficar o depot de trem, né? A gente vai conectar, dá para fazer isso aqui. Eu não sei se o melhor lugar seria aqui, porque a gente tem essa restrição do mapa. Mas a pior é a gente deixa aqui, qualquer coisa a gente tira, a gente põe depois. E vai sair os trens, né? Vão sair os trens. E aqui fica faltando essas linhas, né? A gente pode fazer aqui, porque essa linha que está conectada vai transferir trem de passageiro, por exemplo, daqui, pode trazer de fora, né? Está conectada com a rede. Está conectado com a rede. Essas duas extras, inclusive, acho que dá para a gente expandir mais, ó. Extra platforms. Aqui, ó. Vamos fazer o upgrade de tudo aqui, ó. Subway Interface. Ó, a gente conecta uma estação de metrô também, que vira um hub. Táxi também, ó. Parada de táxi e station services. Shopping, lojas, né? Restaurante, quiosque para conveniência dos passageiros. A gente coloca, faz o upgrade aqui. Pronto, a gente faz um full upgrade. E aqui são linhas duplas. Vamos puxar essas linhas para, por exemplo, distribuir mais no centro. Essa daqui do centro, essa aqui do meio vai conectar o centro da cidade. A gente vai passar ela por aqui, ó, e passar do lado do rio e do lado da BR aqui também, né? BR é foda. Da highway aqui, né? E a gente faz uma estação aqui de trem perto, aqui próximo, assim, dessa. Deixa eu já colocar aqui uma estação de trem. Normal, né? Acho que aqui fica normal.
Vamos ver. Vamos colocar uma pequena. Uma pequena, porque acho que a densidade maior vai ficar para cá, ó. Aí a gente coloca uma pequena aqui, ó. Precisa de rua, claro. A gente coloca uma de cinco linhas aqui. Ops, é o 180. E aí a gente puxa mais para cá. Noventa graus. Noventa graus. Vamos ver. Não, não tá pegando 90 graus. Não pegou. É porque não tá alinhado. Vamos ver aqui, 90 graus. Fazer isso aqui porque eu quero fazer uns 90 graus certinhos. Vamos ver aqui, 90 graus. Já não ficou, né? Por que será? Aí aqui ficou. Esse segmento não vai. Já foi. 90 graus. 90. Agora pegou, agora foi. Esse não. Vamos ver aqui. Agora ficou legal. Tira isso aqui, tira isso aqui. E aí passa a estação de trem aqui. Essa linha aqui. Aqui deve ter um pilar, né? Isso mesmo. A gente passa por aqui, ó. Vou tirar o snipping. Overlap, não deu. Vamos ver aqui por dentro. Tá dando não. Agora deu. Bota a curva aqui. Vamos ligar o snap de novo. Pronto, faz a curva ali. Vem pra cá. E aí vai embora.
Vai embora. Passa aqui no meio. Deixa eu fazer aqui um. Assim, fazer a curva mais paralela ao rio. Aí aqui a gente puxa, vai puxando. Caso aqui tem que ser reto. Subiu uma ponte aqui, né? Ops, subiu elevado. 9,102 metros. Vamos ver aqui. É, aqui já consegue passar por cima. Como é que fica aqui? Ficou meio bizarro aqui, mas tudo bem. Bem, não, vamos diminuir aqui a altura. Meu Deus, é muito. Aqui é o elevation. 10 de 10 metros. 7,5, até 5, né? De 5 em 5 já. 5 metros. Aí, ó. Ele ficou meio esquisitinho aqui, mas beleza. Aí a gente passa em cima do river. Fazer uma curva aqui. Vou passar reto aqui, ó, 180. Liga aqui. Opa. Link aqui do meu telefone. Desculpa. Perdão. A gente passa aqui. Dom, que a elevação aqui tá, vamos ver, 5 metros. Aqui eu já posso voltar para zero. Depois a gente arruma aquela parte lá. Remover essa parte aqui. Tá meio estranho isso aqui, mas o mod tá bugando. Ah, tem que apertar aqui, ó. Pra dar um refresh lá. Tava assim. Tá bom, deixa assim mesmo. Okay, vai lá pra cidade. É, ficou meio esquisito isso aqui, né? Ficou meio esquisito. Acho que fazer uma
Eu fazer isso aqui, tá muito esquisito isso aqui. Até aqui, beleza. Agora essa parte aqui ficou muito esquisita. Aqui só uma curva aqui, ó, que ele... Ué. Ele não tá pegando a... Aqui, ó. Pronto. Aqui fica melhor. Melhor. Muito melhor. Aí essa parte aqui, ó, a gente baixa um pouquinho pra ficar. Sei lá, fica mais realistics. Essa parte aqui, ó. Tem que subir mais um pouquinho aqui, beleza. E como é que ficou aqui? Ficou com um degrauzinho aqui, ó. Vamos ver se dá pra acertar isso aqui. Ah, aqui acho que fica, hein? Aí eu ergo mais isso aqui. Não, baixo mais um pouco. Isso aqui não. Acho mais. Um pouquinho aqui. Esses dois estão bem perto um do outro. Dá pra baixar mais. É. Mais legal essa plataforma de concreto aqui, mas eu vou baixar aqui também. Pronto. Ah, ele faz uma curvinha ali, ó. Tá, ok. E assim a gente liga essa parte aqui. Vamos ver. Aí sai daqui também. Tem que ligar, né, para ter trem aqui, senão não vai. Vou pegar daqui. Conectar assim, será que fica ruim? Vamos ver se vou colocar aqui um. Né? Assim. Assim fica melhor, né? Assim fica de boa. Aí ele entra aqui e sai por ali também. Show de boa lá. Aí esse aqui liga a parte sul aqui, né? Vai pela. Também, né? Ele liga, tá ligado o outro. Esse liga a parte. Deixa eu ver. A gente pode pôr mais uma estação. Mais uma estação pra cá, mas já tem uma linha pra cá também, né? Deixa eu ver. Ah, vamos colocar só essa linha aqui mesmo, manter as coisas simples. Que a gente passa uma outra linha de trem pra cá, ó. No meio. Mas vai ficar muita linha de trem, né? Sei lá. Ah, vamos ligar isso aqui mesmo. E por simplicidade a gente deixa até na hora de fazer as. Fazer
conexões e tudo mais. Aí ficou uma linha extra, assim, pra dar mais trem. Que mais? A gente precisa do quê? Energia temos, né? Aqui, água também. Faltando trabalhadores. Agora a gente pode zonear aqui e vamos fazer assim: Industrial Zones. Isso aqui são específicas, né? A gente pode colocar agora, começar a zonear aqui. Zonear com lugares alternados, né? Colocar corpo de bombeiro também. Cadê o corpo de bombeiro? Vou colocar um corpo de bombeiro aqui. Vou botar um campo de helicóptero, né? Tipo, ó, uma fire station e um de helicóptero aqui que vai ficar legal. A gente tem. Vai, tá faltando água. Ah, não liga aqui, né? Ah, aqui tem uma ruazinha. Vamos já conectar essa rua aqui. A cidade já fica conectada, ó. Deixa eu ver aqui essa avenida, como que ela é. É uma grande, né? De 6. Deve ser essa daqui, ó. É uma de 6. Cento e oitenta. A gente deixa reto aqui. Essa daqui acho que é uma de 5. A gente passa aqui perpendicular. E conecta nessa daqui, ó. Vamos ver aqui. Vamos ver 90 graus. Chega aqui e conecta assim. Vou chegar mais perto um pouco isso daqui. Aí, beleza. 90 graus. 135. Pronto. Aí aqui a gente mete outra rotatória. Tá com outra rotatória, fica massa. Agora a gente tem água. Agora tá conectado. Esgoto. O esgoto acabou. Water trade. Tratamento tá aqui, tá ok. Vamos ver se sumiu. Agora sumiu. Agora as indústrias vão funcionar. Esse aqui é outro depósito, né? Dá para colocar. Cargo Train Storage Warehouse. Show de bola. Aí acabou as indústrias aqui, não precisa mais. Tem estação de metrô aqui, depois a gente conecta. Começar a industrializar a cidade. Mais oportunidades de trabalho. A gente pode conectar, mas a linha de trem ainda não está funcionando, né? A gente precisa ligar ainda, conectar na rua. Seria isso daqui. Deixa eu ver aqui. Isso é de 3.
fazer a curva aqui. 180. Aqui. Aí a gente coloca pra cá. Só que coloca de mão dupla. Aí agora temos acesso aqui. Beleza. Ah, temos energia. Vai começar a funcionar. Sai trem aqui, beleza. Vou colocar a polícia aqui também. Small Police Station. Base Police Station. A estação de polícia aqui. A gente coloca ela aqui, ó. A gente tá de bombeiro. Vamos cobrar parking fee. E aí tá demandando mais indústria ainda. Aí a gente bota assim. Que mais? Botar o trem para funcionar, né? Esse cargo trem aqui. Extensions. Ah, dá para controlar as extensões agora aqui. Legal ver os trens aqui. Vamos ver como é que tem. Storage está vazio ainda. Não está importando nem exportando. Vamos ver como é que tá o tráfego. É, tá dando conta aqui, né? Tá tranquilo. Aqui tá tranquilo também. Vamos ver, deve tá entrando por aqui também. Não tá, aqui não tá tendo tráfego. Trafegou. Por aqui tá tranquilo. Isso aqui tá meio esquisito aqui, mas depois a gente arruma. É aqui. Beleza, a gente tá conectando a. Tá conectado pela rodovia e por aqui também, né? Pela. Você pode vir por aqui pra cidade, que vai vir pra distribuir no centro da cidade aqui, digamos, e pela rodovia também, né? Vai poder entrar, você entra aqui. Eles entram aqui e saem mais rápido. Pela via mais rápida. Vai pela via mais rápida. Não, mas ficou esquisito isso aqui, hein? Nossa, deixa eu baixar para 3. E aqui para 4. Mais decente, digamos assim. Tá no outono. Bom, agora a nossa cidade tem indústria. Abemos indústrias. Ó, employees, comfort, passageiros esperando, 11. Já está funcionando. O cargo terminal não está tendo atividade ainda. Vou colocar alguns parques aqui. Campfire.
Small Plaza. Só porque a indústria não precisa ter praça, né? Small Park. Pegar uns maiores. Playground não. Passage Park. Olha que legal. Ah. Que aí você atravessa, ó. Que bacana. Hedge Park. Hedge de. Como é que é isso? Deixa eu ver de passagem, ó. Legal, vai ficar as plantinhas tudo morta, né? Porque aqui na indústria vai ficar tudo acinzentado, entendeu? Mas aí a gente desenvolve. Large City Park. Aí a gente coloca esse aqui. Mais pra cá, né? Também, sei. Deixa eu ver aqui. Dá pra colocar aqui. A gente coloca outro aqui na esquina, na frente do Cargo Train Multipurpose Park. Aí eles fizeram uns parques maiores. Esse aqui é o grandão. A gente coloca um. Mais um aqui. Aqui, deixa eu ver. Aqui dá pra fazer um negócio legal. Ah, não vai caber. Aqui dá pra colocar dois aqui, ó. Dá um overlapping aqui. Ó. Que aí ia ficar legal. Que eu acho que desenvolve a indústria também, né? Depois a gente arruma. Deixa só assim pra ficar legalzinho aqui, ó. Mas ia ficar legal se encaixasse bonitinho. Aqui, no caso. Vamos colocar parques também na área residencial aqui, né? Deixa a gente colocar, eles vão desenvolver, né? Mas ficou tudo desnivelado. Ficou legal, preencheu tudo. Mas olha como que fica, né? Fica todo tortinho, mas deixa assim, porque ficou, ó, ficou tudo preenchidinho, sem espaço. Olha que legal. Ficou muito legal assim, desse jeito. Só que se colocar parque, ele vai ficar. Como é que se diz? Olha que legal, dá pra colocar aqui, ó. Eles. Não sei se eles melhoraram essa parte, porque aí fica bem desnivelado, dependendo do jeito que coloca. Multipurpose Park. Aí esse aqui dá pra gente colocar aqui assim, ó. Deixa eu ver. Vou colocar aqui, ó, do lado da escola. Aí, ó, como é que fica? Ele fica estufado aqui. Mas tá massa, beleza. O que que tá rolando aqui? High resource costs. The company has trouble procuring relevant resources at profitable prices. Profitable prices. Acho que tá tendo que importar, né? Tem que ter que produzir localmente. Se não me falha a memória. Mas tá legalzinho isso daí, ó. A gente vai. Vamos colocar mais uns parques aqui. Large Plaza. Praça Grande. Acho que dá pra gente colocar aqui, ó. Deixa eu ver. Tira o Snip, vamos ver o Snap. Vamos ver aqui. Ó, aqui fica quase que conecta junto ali. Eu não sei como é que ficaria, não. Ficou desnivelado, né? É, ficou meio esquisito. Multipurpose Park.
Aqui acho que dá pra conectar aqui, não dá? Os walk paths. Deixa eu ver se dá pra conectar. American Football Fields. Soccer Field. Campo de futebol. Vamos ver aqui como é que fica. Vamos ver aqui. É, ele fica, vai ficar nivelado ali no nível da rua que colocou. Fica esquisito, ó. É. Gente coloca mais ou menos. A gente coloca. Tenta colocar aqui. Vamos ver aqui como é que fica. É, ele ficou. Ficou nivelado, né? Mas no nível da rua. Ele, o algoritmo é pra ficar nivelado no nível da rua. A gente pode plantar umas árvores aqui, mas sei lá. Não ficou tão bom, não. Vamos mudar aqui e botar em outro lugar. Aqui já tá bem verdinho. Precisando colocar algo aqui, ó. Vamos colocar aqui no. No. Na beira da rodovia aqui. É, aqui acho que fica mais legalzinho. E aqui a gente faz mais zoneamento, né? Que é média densidade. É. North American Low Residence, né? Medium. How? Esse aqui é um. Para esse desnivelar mesmo, vamos experimentar essa parte aqui. Não, aqui vai ficar sem. Vamos experimentar essa parte aqui, para ver como é que fica. Mixed Housing. Aí a gente coloca. Mixed. Mais aqui nessa parte central, ó. Que coloca. Lojas embaixo, né? Embaixo e vou colocar aqui também. Low rent. Low rent a gente coloca mais na beirada aqui para ser baixa, baixa, baixo custo, né? Residência de baixo. A gente faz um subúrbio aqui, ó. A gente pode fazer tipo um subúrbio aqui de baixa, baixa renda, digamos assim. Vamos fazer um grid aqui. Um subúrbio de baixa renda. Two-lane road. A gente pega essa parte aqui. Vamos tentar colocar. A gente bota aqui, aqui. Vamos tentar fazer assim, ó. Só para ver como é que fica. Low rent. Vou botar só ali, porque ali a gente bota comércio. Muito mais interessante, digamos assim. Aqui, ó. A gente bota low density business. Fica legal nessa avenida aqui, eu acho. Nessa parte aqui, aqui e aqui. Mixed housing. Vamos ver como é que fica desse jeito. Mixed house logo atrás do comércio. Vamos ver como é que fica. Vou acelerar aqui. Vamos ver as indústrias lá como é que estão. A todo vapor. É quando fica niveladinho, né? Aí fica bonitinho, ó. E o nosso cargo station train aqui. Vamos ver se tem alguma coisa. Ainda tá sem veículos, mas acho que não tem trem, né? Tem que conectar, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. É, Passenger Railway e cargo. Aqui, ó. Tem que conectar. Aí não tem jeito mesmo. Que a gente conecta aqui. Mas tem conexão? Aí fez uma linha, né? Eu acho.
Já deu um respawn lá. Aí esse daqui a gente conecta lá na outra cidade. É, the new waypoint here. Mas não tá desenhando. Opa, alguém tá ligando. Vou ter que desligar.